Contra a parede. Thank you.
Olha, mete assim à bimbo. À bimbo. Está bom? Está ótimo. Aí cortas essa parte. Está bom. Apanhas aquela fotografia onde eu estou mais favorável, que é para enganar toda a gente, hein? Porque se mostras o outro lado, ninguém olha, isto é para o caixote. Lá está bem. Está aqui é uma bomba. Este aqui também, o pressostato, também ajuda também. O gás, quando ela atinge a pressão, fecha o gás e mete-se em stand-by, estás a perceber, mete-se em piloto. Também é outra coisa, outro... O manómetro está sério, hein? Está sério. Do lado traseiro tem ali o nível da água. Vocês já viram? Vocês ouviram os pormenores? O nível da água. Já viram o nível da água? Esta coisa está. Está adaptado para meter o gás para ali. Está ali. O gás enche o depósito. Depois o gajo anda no lugar. Não posso meter lá em carvão, porque é pequenino. Deve ter uma fornalha a carvão. Quer que eu ali vá no estando livre. Agora havia de tirar a água da condensação que está lá em baixo, mas só em casa. Mas tenho aqui um buzeador para fazer entrar a pressão, a quantidade de vapor que eu quero. Mostra cá, a ver se está claro. Mostra. Muito bem. Até, não faz mal. Foi eu ainda há bocado. Agora o vapor entra aqui e vai lá para dentro, condensa-se e a lubrificação sai por condensação. Receptor, servo de direção, interruptor, pilha e coisas e servos. Acelerador, inversor de marcha e acelerador. Tem 0,3 mm de diâmetro. É um cabelo para furar aquilo. Mandei vir 20 brocas, já só parti uma, mas já fiz uma série de furos, já fiz uma série de queimadores. Até para lá 20 brocas em casa, mandei as 20, broquitas assim pequeninas, mas é quase que não se vê, pá. É o que está à vista, está despertado. É uma boa técnica, pá. É bonito, é um trabalho muito lindo. E agora fez também uma coisa má, muito motivada para o comboio. Já está pronto, estou na caldeira. Mas a caldeira para mim é o que me chateia mais a fazer. O barco era limpa, só que. Eu tenho o rádio e tudo. Eu tenho um barco assim, o rádio, um barco não, à vela. O rádio veio o rádio. Pois é, eu fazer desmacelei-me daquilo, mas tem lá um cozido. E que a água também é tipo peça assim. Isso é tipo IA até. É um bolezinho, mas é tudo. Tem vela, a vela é quase dessa altura. Mas os servos desapareceram. Foi lá o filho do Viegas. O filho do Viegas também montou um, ele até me deixou brincar um bocado com ele. O Manuel Viegas. Por excelência, vocês estão a ver o desenvolvimento atrás, por aí acima. E o outro que eu estou a fazer é tipo quadrado, é em V. Não tem nada a ver com este. Este casco aqui é tipo os cascos dos antigos lugares de pesca. Você for ver, você for ver o site. Já filmaste? Estou a filmar. Podias ter dito que eu já. Não, deixa estar. Acho que eu vou virando. Não, está ótimo. Está ótimo. Obrigado. Vá, diz lá, não, está ótimo. Deixa lá, não se preocupe comigo. Está ótimo. Está ótimo, está feito. Tem o Gazela em estaleiro e se a gente for a ver as fotografias dele, é praticamente. Estas coisitas. Coisas simples a fazer, olha aí. Para fazer as amarras, é, estás a ver? Vais para o torno até tiveres uma. Aquela furadora, como é que se chama? A máquina de furar o broquim. No broquim fazes isto à vontade, fazes um furo. Metes-lhe um parafuso de madeira. Isto aqui dá para fazer com o ferro sangrar. Exatamente. Pronto, furas um retângulozinho ali, vai diretamente ao clã, já está. Pronto, e aqui tens as amarras. Muito simples de fazer. Isto, essas amarras, filas antes da hora do almoço e que é meia hora, três quartos de hora antes de ir almoçar. E eu digo à minha mulher, demora muito o almoço? Não, então eu vou já para o torno. Tri-tri. Fiz o coiso, disse que vai ser, foi. Mas esse torno gosta até daqueles pequenos, não é? Tenho assim.